Observe estas duas esferas movendo-se na tela. Elas estão representando dois importantes átomos que constituem grande parte da matéria que conhecemos, das plantas ao homem. Especialmente esses dois componentes são de muito interesse na análise de gases e representam o átomo de carbono e o átomo de hidrogênio. Todos os combustíveis derivados do petróleo são compostos por esses dois importantes elementos. Veja, o metano, que compõe o nosso conhecido gás natural veicular, é um agrupamento organizado desses átomos, composto por um átomo de carbono e quatro átomos de hidrogênio. A todo agrupamento estruturado de átomos com propriedades específicas, damos o nome de molécula, e é essa a representação da molécula do metano. O gás natural é um conjunto de bilhões e bilhões de moléculas como essa, que possuem propriedades idênticas. Esse é apenas um exemplo das combinações possíveis desses dois átomos. Mas podemos fazer outra combinação num novo exemplo. Dessa vez, com 8 átomos de carbono e 18 átomos de hidrogênio. É a molécula denominada octano, de maior tamanho e peso que a do metano. Essa molécula, agrupada também com bilhões de moléculas similares, é uma das constituintes da gasolina pura e pode representá-la bem. Várias outras combinações podem ser arranjadas e representam as diversas moléculas encontradas na composição do petróleo, que determinam os diversos tipos de combustíveis que conhecemos. Entenda que os combustíveis derivados do petróleo são compostos pelos dois únicos átomos, o carbono e o hidrogênio. Vários combustíveis que conhecemos, como o gás natural, a gasolina, o diesel, entre outros, se diferenciam porque são compostos por moléculas com estruturas diferentes e com números diferentes de átomos de carbono e hidrogênio. Bastam essas diferenças para apresentarem características e propriedades distintas, e isso é suficiente para serem utilizados em diversos motores, como de ignição por centelha, de ignição por compressão e até em reatores de aeronaves. Mas no Brasil utilizamos também o álcool, que não deriva do petróleo e, por uma feliz coincidência, também é composto por carbono e hidrogênio. A diferença é que possui em sua estrutura molecular um novo átomo, o átomo de oxigênio. Veja! A molécula do etanol, o álcool utilizado no Brasil, pode ser representada por essa estrutura atômica. O etanol, como apresentado aqui, possui dois átomos de carbono, seis átomos de hidrogênio e um átomo adicional de oxigênio. O átomo de oxigênio modifica a estrutura molecular do etanol em relação aos hidrocarbonos puros derivados do petróleo e confere ao álcool propriedades distintas daqueles derivados. O importante a ser observado para o nosso estudo de análise de gases é que o álcool também é composto por carbono e hidrogênio. E esses dois átomos, durante a reação de combustão, produzem novas moléculas que poderão ser detectadas nos resíduos da combustão. Como todos os combustíveis que utilizamos possuem apenas esses átomos, os resíduos da reação de combustão serão similares, permitindo a análise dos gases de descarga de uma forma universal. A composição do ar atmosférico é também muito importante para realizarmos a análise de gases de descarga. Isso porque os componentes do ar também participam da reação de combustão, passando a integrar os elementos que fazem parte do gás de descarga. Veja como o ar é constituído. O primeiro e principal componente é o nitrogênio, cuja sigla é N2. Sozinho ele representa 78,01% do volume total do ar.
O segundo componente mais abundante no ar é o oxigênio, e sua sigla é o O2. Ele representa 20,99% do volume total do ar. Você já deve ter percebido que os dois últimos elementos representam juntos 99% do volume do ar. O restante, apenas 1%, é composto por vários outros componentes, como o hélio, o argônio, o dióxido de carbono e o hidrogênio. Como esses outros componentes representam uma parcela muito pequena do ar, apenas 1% do seu volume, vamos considerá-los incorporados ao próprio nitrogênio. E daqui para frente, poderemos dizer que o ar é composto da seguinte forma simplificada: 21% de oxigênio e 79% de nitrogênio aparente. Este termo nitrogênio aparente serve apenas para representar o nitrogênio e os demais gases presentes no ar, à exceção do oxigênio. O conceito de nitrogênio aparente irá facilitar nas diversas análises que teremos que fazer daqui para frente. Para passarmos adiante, vamos fazer uma breve recordação. Os combustíveis tradicionais utilizados comercialmente para abastecimento de veículos são sempre compostos por carbono e hidrogênio, com exceção do álcool, que possui o oxigênio incorporado à molécula. O ar atmosférico é composto basicamente por nitrogênio e oxigênio livres. E, por simplificação, trataremos o nitrogênio como nitrogênio aparente, para representar os diversos outros componentes do ar. Agora, o próximo passo é entender bem o que é o processo de combustão. A reação de combustão, que ocorre na câmara de combustão do motor, pode ser entendida do ponto de vista atômico como uma nova combinação dos átomos constituintes do combustível e do ar. Ela é obtida quando se tem um ambiente que favorece o seu surgimento. Nos motores de ignição por centelha, a reação é iniciada por uma centelha elétrica num local bem apropriado, na câmara de combustão. Para entendermos o processo, vamos lançar mão novamente das animações gráficas. Veja!